Olá, sejam bem-vindos. Este é o Tema é Direito, um programa do curso de Direito da Universidade Franciscana. Não deixe de contribuir com a pauta do programa enviando e-mail para direito@ufn.edu.br. Na medida do possível, nós atenderemos a sua solicitação e assim temos feito por esses 9 anos de histórico do programa. Estamos na 9ª temporada, abrindo hoje oficialmente o ano de 2023 e, para tanto, convidei a professora recém-contratada Gislaine Ferreira Oliveira para conversar comigo. Seja bem-vinda. Muito obrigada, professor Cristiano. É um prazer estar aqui participando do programa do Direito na TV UFN. Ainda mais um programa que tem uma história tão longa. É muito lisonjeiro o convite. Muito obrigada. Esse programa, pro curso de Direito, realmente ele é maravilhoso, sabe? É um programa que nos coloca numa relação de extensão com a sociedade, um programa que tem essa via de mão dupla. As pessoas costumam assistir, costumam fazer perguntas, mandam e-mails, mandam até WhatsApp pro meu telefone. A gente já está acostumado com isso e é um prazer te receber aqui, principalmente pelo fato de que tu estás entrando na UFN agora, né, Gislaine? Qual é a sensação de fazer parte do corpo de professores e professoras do curso de Direito aqui da UFN? Ah, é uma sensação maravilhosa, porque a UFN é uma universidade de muito prestígio aqui na cidade de Santa Maria e no estado do Rio Grande do Sul. Ela é uma das melhores, né? E o curso do Direito também, ele tem uma grande presença, né, na sociedade. E o corpo docente é excelente. Eu tenho, assim, muito carinho por todos os professores e vários docentes aí foram meus professores, então, e agora eu posso dizer que são meus colegas. Então eu sei que eu tenho uma grande responsabilidade também agora para participar aí desse corpo docente. Agora é interessante isso, né? Essa construção pessoal, essa evolução, né? Eu lembro de ti como aluna, agora tu estás aqui como professora, passou por um mestrado. Isso faz parte de um ciclo que, obviamente, as academias acabam aproveitando isso, porque elas preparam também para a atividade docente. E essa preparação passa muito pela pesquisa, não é, Gislaine? Sim, eu sempre, quando eu entrei na faculdade, eu já tinha uma noção que eu, em algum momento da minha carreira, eu ia seguir pela docência. Porque na minha família tem muitos professores, então eu sempre tive esse contato direto com o meio acadêmico. E no primeiro semestre da faculdade, eu tive uma professora que me marcou muito, que ela falou: aproveitem as oportunidades de pesquisa e extensão. E daí foi no primeiro semestre, eu saí da aula dela de metodologia, a professora Sayonara, e fui lá na secretaria, na coordenação do curso, perguntar como eu participo de pesquisa e extensão. E daí, logo no primeiro semestre, eu já entrei em projetos e segui na minha carreira até o fim da graduação, participando principalmente na pesquisa. E depois emendei o mestrado, né, na UFSM. Terminei o mestrado, eu continuei fazendo especializações em Porto Alegre, daí. E agora eu também fui aprovada no doutorado, segui na carreira. Eu não tinha contado, né, para o senhor. Sim, não. Que bom, quando nós conversamos, eu não tinha feito a prova ainda, passei no doutorado. Que bom. Isso, a universidade ganha muito com isso. Ela precisa qualificar e capacitar seus profissionais. A gente incentiva muito isso aqui dentro. Você pode verificar que do grupo de professores aqui, do curso de Direito da UFN, nós temos 100%, obviamente, mestres e 50% a 70% doutores em Direito. Isso é um número muito alto. Sim. É um número muito significativo e que acaba reverberando em várias frentes. Uma delas, quem sabe, é a aprovação do projeto de mestrado em Direito aqui do curso de Direito da Universidade Franciscana, a proposta de mestrado em Direito da UFN. E estamos na expectativa, né? Parece que até final de março sai esse resultado. Ah, tomara que seja aprovado, porque é um ganho, né, para a cidade, principalmente, para ter mais uma opção de os próprios alunos já saírem da graduação aprovados no mestrado. Sim. Que foi o que aconteceu comigo, né, que tu já sai encaminhado, né, não tem aquela dúvida ou aquela expectativa, porque agora eu estou dando aula para o 9º e para o 10º semestre, e nós, como professores, temos essa responsabilidade de
encaminhar eles assim nessa reta final e conversar sobre as expectativas, as dúvidas, do que eles vão fazer após a formatura, né, que Sim. é um marco, né, da vida deles. É. Então é uma boa oportunidade fazer mestrado. Agora, tu falou antes no primeiro semestre, ali no segundo, são semestres muito delicados esses Sim. também, né? São decisivos para a gente criar uma condição de fidelidade para o nosso aluno. Mas eu também vejo no oitavo, no nono e no décimo ali também semestres importantes por essa característica que tu acabou de mencionar agora, que é essa, né, essa guia que o professor pode auxiliar e tal. Como é que tu vê o trabalho lá nos primeiros semestres? Sim, eu também dou aula para o segundo semestre e eu andei pensando muito sobre a responsabilidade do professor, né, que é uma profissão muito importante. E no segundo semestre, nós somos responsáveis pela base, formar a base do aluno para ele poder crescer no curso, né? Então, os primeiros anos de faculdade é importante para eles verem que profissionais eles querem se formar, né, no final, e o que que eles precisam fazer durante esses 5 anos para eles se tornarem aquilo que eles almejam. Então, o início da faculdade também é delicado, porque eles ainda estão se encontrando e conhecendo o curso e vendo as possibilidades de caminhos que eles podem ir, se é pesquisa, se é estágio, né? Que o direito possibilita muitos caminhos variados. E daí mas as decisões iniciais, elas refletem, né, no final do curso também. Agora, sabe que nesses anos todos na atividade docente, cada vez eu me surpreendo mais com o papel do professor, a importância da professora, do professor como um incentivador, como alguém que serve de exemplo, né? Eu estou te falando isso porque aqui no curso de Direito da UFN a gente tem um grupo muito variado e quase a totalidade desse grupo também atua profissionalmente além da docência. É advogado, advogada, é juíza, delegado, etc. Como é que tu vê essa relação entre atividade profissional, né, fora da docência e a docência propriamente dita, com essa troca de experiência entre uma coisa e outra? A atividade profissional fora da pesquisa é muito importante porque amplia, né, a aula, dá uma aula mais, mostra a diferente aplicação do direito na prática Sim, mais e dinâmica. é mais dinâmica. Isso foi assim, eu terminei o mestrado e na graduação eu só fiz pesquisa, eu não fiz estágio, eu foquei na pesquisa, porque eu participei de muita coisa. Então, quando eu terminei o mestrado, eu comecei a procurar opções para eu ver para que caminho eu queria ir além da pesquisa. Então, eu comecei atuando como juíza leiga e conciliadora em Porto Alegre pelo JEC da Júris, como voluntária, né, do Tribunal de Justiça. E depois, quando eu voltei a morar em Santa Maria, eu aprovei na seleção de juíza leiga e eu trabalho em Restinga Seca, na comarca de Restinga Seca, como juíza leiga lá desde 2019. Então, teve toda também a transição dessa pandemia de audiências online, uma mudança, né, da atuação dos advogados, dos servidores. E eu advogo também. Encontrei o meu nicho na advocacia, assim, uma especialidade que eu gostei muito, e isso está me ajudando muito para tornar as aulas mais práticas, né? E chamar a atenção também dos alunos. Agora, é uma atividade necessária essa, né? Atividade prática do direito e a aliança disso com a teoria que a gente acaba se apropriando, obviamente, nesses anos todos de estudo e a gente não abre mão aqui no curso de Direito da UFN disso. Claro que nós temos os nossos professores que são os corifeus do curso de Direito, né? Os representantes do curso que são têm um viés um pouco mais pesquisador, registre-se, e nós não abrimos mãos disso, né? Porque isso é fundamental, mas a gente Sim. precisa também desse equilíbrio com aquele que tem uma atividade mais prática. E quando acontece as duas coisas com a mesma pessoa, aí fica maravilhoso. Como é que tu vê isso assim nos primeiros semestres? Tu acha que o aluno está empolgado ali? Ele está vendo o professor que é, né, o professor está atuando lá no tribunal do júri, ou ele tá, ou é o delegado, ou é o juiz. Como é que tu vê isso?
Os alunos dos primeiros semestres, eles ficam muito impressionados, né? E daí é muito interessante porque eu comecei a apresentar a disciplina e uma aluna no final da aula, ah, eu estou muito feliz porque agora finalmente a gente vai ver o direito, porque eu falei que seria uma aula mais prática, né? Sim. Então, a prática ajuda os alunos do início do curso a visualizar as potencialidades no que eles vão poder atuar no futuro. Então, é por isso que eu acho a prática tão importante, como exemplo, ligar a teoria à Sim. prática para eles conseguirem visualizar. O grande desafio de um curso de direito no Brasil e no mundo hoje, eu te diria assim, humildemente, que é essa relação teoria e prática. Isso é muito difícil de se construir desde o início. Claro que existem estratégias, né? E aqui nós temos pensado nisso faz muitos anos que a gente trabalha com essa questão e não perde isso de vista em nenhum minuto do nosso dia, que realmente é um grande desafio e o aluno precisa disso porque, né, ainda que olha, eu sempre digo que a teoria para mim é 70% do pacote, né? Mas a gente precisa desse aluno prático também desde o início para que ele entenda essa característica dinamicizada do direito, né? Sim. Mais maleável e aí vê a coisa acontecendo, mas isso é necessário uma concepção prévia sobre todas as estruturas teóricas. É muito difícil esse cálculo, né, entre aspas, essa dinâmica toda. Isso é muito difícil. Muito mais, eu acho que a gente tem conseguido lograr êxito aqui nisso, Acredito que sim, e os né? alunos são muito participativos e interessados em aprender a Sim. teoria e depois vendo na prática, eles finalmente começam a visualizar e compreender, né? Daí toda aquela teoria que eles viram, eu até brinquei, ah, a sociologia e a filosofia, vamos ver a importância delas, dessas teorias todas que vocês viram Claro. agora nas futuras O disciplinas. grande desafio é o professor ter a habilidade de conseguir levar isso para exemplos práticos também, né? Que a gente sabe que há uma dificuldade, né? Mas. É, não, mas existem várias técnicas, como estudo de caso, estudo de jurisprudência, que realmente eles já fizeram no primeiro semestre, Sim. conversando com eles, então eles já estão bem inteirados de como funciona, então desde o início já é possível dar uma aprendizagem prática. Agora, sabe que tem uma coisa que me impressiona muito aqui também, que é essa. Claro que nós demoramos muitos anos para chegar no ponto que a gente chegou hoje, mas essa relação entre a evolução do aluno aqui dentro e como ele vai intelectualmente crescendo, e como pessoa, inclusive. Mas aqui um pouquinho mais, quero destacar a questão do intelecto mesmo, do intelectivo jurídico, como isso vai paulatinamente aumentando e vai preparando para, né, chega no meio do curso, depois vai chegar lá no final e ele está preparado aí para o enfrentamento, né, de uma sociedade tão contingente, complexa como a nossa. Sim, com certeza. E o aluno, eu acredito que ele tem que ser o protagonista do seu conhecimento. Então, utilizar dos instrumentos e das ferramentas que os professores disponibilizam em aula e, a partir delas, procurar o que vai acrescentar, né, na sua aprendizagem. Vamos deixar um recado para os nossos alunos, né? Seja um aluno proativo, não um aluno Sim, passivo, né? Seja com um aluno que certeza. vá atrás das coisas, que vá atrás das oportunidades, que é o que você disse no É início da nossa verdade. conversa. Porque o curso da UFN, o curso de Direito, ele oportuniza várias né, opções, até cursos extras, que o curso de teatro, o curso de mediação, Isso. que vou Os falar depois, nivelamentos de língua os portuguesa. nivelamentos, sim, tem muita opção para o aluno crescer e assim ver. Pode ter uma dúvida do que quer fazer no início do curso, mas eu digo, faz um pouco de tudo e daí escolhe o caminho que quer seguir depois. Para vencer, primeiro tem que querer. É verdade. Depois que você quer, aí você vai buscar. Sim. Gislaine, te agradeço muito por ter participado do programa. Uma satisfação ter você como colega aqui na UFN a partir do ano de 2023. Portas do estúdio sempre abertas para ti. Seja bem-vinda. Muito obrigado, professor. Eu que agradeço o convite. Agradecemos a você também pela audiência. Fique ligado nos próximos programas da TV da Universidade Franciscana. Até a próxima.